A reunião aconteceu no auditório da APPM, com o objetivo de chamar a atenção dos gestores municipais quanto à situação da calamidade causada pelo mosquito transmissor da dengue, chikungunya e zika vírus. Prefeitos e secretários municipais de saúde de todo o estado do Piauí participaram e o encontro serviu para delinear ações emergenciais propostas pelo Ministério da Saúde. Precisamos mobilizar todo mundo, as escolas, as outras secretarias de uma prefeitura, para conseguir convencer da necessidade de acabar com os criadouros do mosquito Aedes aegypti. O presidente da APPM foi representado pelo vice, Dr. Marcos Vinícius, prefeito de Novo Oriente, que abriu a solenidade. Uma das ações a ser implantada de imediato é a criação de salas de coordenação e controle para gerenciamento e monitoramento, já prevista no Plano Nacional de Enfrentamento à Microcefalia. Essa ação deve ser coordenada pelo governo do estado, com o apoio do Ministério da Saúde. Eu acho que fazendo essa integração, os três entes federados, a população de um modo geral, a sociedade civil organizada, nós vamos conseguir realmente fazer um bom combate. Os gestores municipais estavam alegando de não ter como implementar essas ações de forma emergencial, mas o Ministério da Saúde garante essa possibilidade, tendo em vista que essas ações já existem e serão apenas implementadas. São ações de rotina que a gente já executava, mas que agora a gente está executando não só mais num dia mas no dia a dia, tirando todos os bairros, visitando todos os domicílios, e nós não estamos mais visitando a porta do usuário. Nós estamos adentrando no seu quintal, orientando dentro do quintal e já olhando o quintal do usuário.